Bom dia a todos. Meu nome é Reginaldo Raimundo Fujita. Nome de guerra Fujita, por causa do sobrenome, né? Cara de, o nego com cara de índio, com sobrenome japonês, não precisa de apelido. Vamos tentar contar um pouquinho da história, né? Eu venho de família humilde. Meu pai tinha o quarto ano primário, era vendedor autônomo. Minha mãe tinha o ginásio, era prendas domésticas. Eu nasci em Vila das Mercês, que é aqui no quilômetro 10 da Via Anchieta, há 63 anos atrás, 62 e alguma coisa. Quando eu nasci lá, aquela vila era conhecida como Vila dos Quaquá, porque tinham apenas 40 famílias. Tivemos uma infância bem difícil, filho de imigrante, né? Meu pai chegou com 4 anos no Brasil. Assim que ele chegou, o pai faleceu, ele ficou no interior até os 30 anos, então teve muita dificuldade para criar eu e mais 3 filhos que o casal teve. Meu pai e minha mãe tiveram 4 filhos, eu sou o primogênito, o mais velho, tá? E desde pequeno o sonho era fazer medicina, só que não tinha dinheiro, tá ok? Vindo de escola pública, fiz ginásio lá naquele bairro mesmo, o primário e o ginásio, hoje o primeiro grau, acho que são o ensino básico que eles chamam, né? E o secundário fiz no Alexandre Guzmão, no Ipiranga. É óbvio que a gente não tinha a mínima condição de encarar o vestibular da FUVEST, tá? Que na época que eu entrei foi no concurso de 79, FUVEST 79, só tinha a FUVEST que dava direito a você concorrer à Paulista, à USP, à Ribeirão Preto, aí você tinha a VUNESP que dava direito a concorrer à Botucatu e à Unicamp, tá? Como eu não tinha dinheiro e não tinha como me manter em outras cidades, me sobrou como opção prestar a FUVEST e tentar ganhar e galgar por mérito as questões da prova. Depois de 2 tentativas de vestibular e 1 ano e meio de cursinho, que eu trabalhava de dia como vendedor autônomo e à noite eu fazia o cursinho, a gente conseguiu ingressar aqui na Escola Paulista. Eu acho que em 79 eu peguei a posição 73 na FUVEST, também por motivos financeiros e por conhecer algumas pessoas que já eram alunos aqui da escola, pus por primeira opção a Escola Paulista. Aqui eu acho que eu fui o terceiro colocado e no FUVEST geral eu fui 73. Só que eu não podia ir para a USP porque eu morava em Vila das Mercês e ia ter de ônibus até a cidade universitária. No money, no time, ainda durante a faculdade eu tinha de me manter, tá? Apesar de não ser uma faculdade paga, você tem livros, você tem alimentação e tudo. Então, o primeiro ano foi difícil a adaptação. A gente era obrigado a comer arroz, feijão, bife, ovo no café da manhã para não ter de gastar aqui com alimentação. E à noite eu saía daqui dos bancos da faculdade e já ia dar minhas aulas particulares, fazer plantão de dúvida. Fim de semana também trabalhava no cursinho que eu fiz o pré-médico e como peguei muita amizade lá, me chamavam para essas coisas. Até para corrigir simulado escrito. Então foram anos difíceis, mas bastante valorosos e proveitosos. Para e passo a isso, ainda descobri o esporte, tá? Porque gente humilde, a única coisa que sabe fazer é jogar futebol. Jogava futebol com bola dente de leite nos barrancos da vida, tá? Aí aqui eu descobri o handebol e descobri o judô. Coisa que eu comecei a fazer rotineiramente, todo dia, da meio-dia às 2. Segunda, quarta e sexta treinava judô. Terça e quinta treinava handebol e consegui galgar, com muito treino, muito suor, posições de destaque no time. Não era o melhor jogador, mas era o mais esforçado e não faltava em nenhum treino. E esse convívio com o esporte ensinou a gente a entender o valor do mérito, da disciplina, tá? E da hierarquia, que é a coisa que a gente carrega até os dias de hoje. Tá? Na faculdade mesmo, como eu já sabia que a Escola Paulista era eminentemente clínica, quer dizer, eu iria sair daqui um excelente clínico, mas muito mal de mão cirúrgica, e minha intenção quando entrei na faculdade era fazer neurocirurgia, tá? Eu comecei já no primeiro ano, conversando com os técnicos da anatomia, a desfazer dissecção. Tive contato com o professor Nader Vafai, na época não tinha PIBIC nem nada, mas tinha monitoria. Então, durante 4 anos, fui monitor da anatomia, prestava a prova, sempre pegava o segundo lugar, porque tinha o Guilherme da,
da cirurgia do tórax, hoje cirurgia cardíaca, que sempre pegava o primeiro lugar, mas a gente começou a dissecar, a fazer trabalhos com o professor Nader, dissecamos mais ou menos 20, 30 cadáveres no circulatório. Época boa que tinha cadáver, né? Época boa que você tinha professores dedicados na anatomia. Várias vezes fui até a sala do professor Prats, é um professor que eu amo de paixão, não tinha chuva para ele, não tinha nada. Ele estivesse fazendo o que tivesse, se eu fosse chamá-lo para tirar alguma dúvida de dissecção, ele prontamente largava o que estava fazendo, ia lá, me orientava direitinho na dissecção e o próprio professor Nava. Então a gente pegou um apreço, um amor pela anatomia. Também tivemos a oportunidade de conhecer, na época da Unitoria de Anatomia, o professor Raimundo Mano Vieira, que era um excelente neuroanatomista. Então comecei a descer até o VO, retirar os cérebros e injetar gelatina para a gente estudar a vascularização de cerebral anterior e cerebral média. Como não deu para evoluir, que a gente já estava indo para o terceiro, quarto ano, e no quarto ano também me interessei pela técnica cirúrgica, prestei a prova, virei monitor da técnica cirúrgica, a gente desviou um pouquinho para a técnica cirúrgica, não deixando jamais de acompanhar a anatomia e ajudar os alunos de primeiro e segundo ano, primeiro e terceiro ano, nas dissecções e em reconhecer as estruturas. Na técnica cirúrgica, tive a oportunidade de conhecer o professor Saul Goldenberg e o professor Amaury José Teixeira Nigro. Tive muita afinidade com o professor Amaury Nigro. Eu era um ratinho de hospital, desde o primeiro ano frequentava hospitais, o pronto-socorro de Guarulhos, com médicos conhecidos, acabei vindo parar no pronto-socorro de Diadema, onde eu conheci o professor Hélio Egídio Nogueira, que era o coordenador, o secretário de saúde de Diadema, ele autorizou que eu ficasse os fins de semana lá fazendo sutura. Depois eu fui no hospital Nossa Senhora de Lourdes, quando não tinha o hospital municipal Arthur Saboia. Então comecei a entrar, terceiro, quarto ano, como auxiliar nas laparotomias, nos ferimentos por bala, nas toracotomias e até nas craniotomias por TCE. Tá? Então a gente já tinha alguma experiência e aprimorou toda essa experiência da técnica cirúrgica, no curso de técnica cirúrgica, então tive a oportunidade de desenvolver um trabalho com o professor Amaury de corrigir o hérnia incisional em cachorros e a gente apresentou no fim do sexto ano, tinham dois trabalhos publicados, um com o professor Nader, que era a irrigação da artéria do bíceps femoral, para a gente usar o bíceps femoral para alguma reconstrução, e a reconstrução de hérnia incisional. Os dois trabalhos publicados foram que me ajudaram na hora da entrevista da prova da residência. Lá pelo quinto ano, quando eu passei na enfermaria de neurocirurgia, eu vi o estado que os pacientes ficavam após a cirurgia, eu falei, não é isso que eu pretendo fazer da minha vida, vou fazer cirurgia geral, adoro cirurgia de trauma, adoro estresse. Aí na hora de fazer o xizinho para escolher a prova da residência, optei por uma especialidade clínico-cirúrgica. E aí eu descobri a otorrinolaringologia, coisa que a gente vem fazendo. Durante a atividade acadêmica, além da gente estudar, estudava de dia, trabalhava à noite, fiz várias coisas, vendi livro, fazia correção de prova, aula particular, a gente conseguiu se manter durante toda a faculdade e como não tinha meio de locomoção, o que eu fazia? Eu levava os livros na minha bolsa e estudava no ônibus para poder ir bem nas provas que a gente enfrentava no primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto ano. Conseguimos com muito suor se formar. Na época era permitido você dar plantão assistido via CEE, então a partir do quarto ano eu comecei a trabalhar num plantão de sutura que tinha no Hospital Piratininga, num plantão de ortopedia que tinha no Hospital Presidente e, por fim, no Hospital Santa Marcelina. E também dava alguns plantõezinhos em clube para ficar vendo frieira, né? Para ver se o indivíduo poderia entrar ou não na piscina. Tá? Então a gente conseguiu se manter durante a faculdade, tá? Prestamos a prova da residência. Se eu não me engano, isso são informações extraoficiais, tentei ver oficialmente que eu estou pretendendo ir para a livre docência agora,
Eu acho que eu fui o primeiro lugar da prova da residência no geral. Então, a especialidade que eu quisesse, eu entrava. Mas eu preferi o otorrino, fiquei no otorrino. Na otorrinolaringologia, conheci o professor Paulo Pontes, professor Luque, professor Mangabeira, professores Onivaldo Cervantes e Márcio Abrão. Então, eu fiz 3 anos de residência em otorrinolaringologia. O primeiro ano tinha uma carga para cirurgia geral e uma parte me interessou bastante, que foi o UTI do sexto andar, então, sob o comando do professor José Luiz do Amaral. E eu sabia que eu já iria fazer algo mais além do otorrino, então eu tinha interesse em me preparar para cuidar muito bem dos pacientes cirúrgicos graves. Cirurgia de otorrino, uma cirurgia pequena, mas cirurgia de cabeça e pescoço, você retira várias estruturas do indivíduo, fica 6, 8 horas na cirurgia, então precisava ter uma expertise de como mexer num paciente grave. Então eu fiquei voluntariamente na UTI do sexto andar até meu R3 da otorrinolaringologia. Já tinha tido também o compromisso de ir para a Força Aérea, tá? No sexto ano, porque eu tinha medo de não entrar na residência e precisava me manter. Então uma opção seria ser da Força Armada para tentar sobreviver enquanto estudasse para uma prova de residência. Como eu fui muito bem colocado na residência, eu fui até a aeronáutica e falei, olha, posso pedir adiamento da minha matrícula? Então eu vou acabar a minha residência, na hora que eu acabar a minha residência eu venho fazer a aeronáutica. Isso foi muito bom, que eles aceitaram, então na hora que eu acabei o R3 de otorrinolaringologia, já fui para a aeronáutica e lá eu tinha um ambulatório vasto que a gente poderia trabalhar, operar e atender os pacientes parentes de militares. Então eu aprimorei a parte de otorrinolaringologia dentro da aeronáutica. E já tinha armado minha pós-graduação assim que eu saísse da aeronáutica. Me pediram para abrir o pronto-socorro de otorrino do Hospital São Paulo. Então era um pronto-socorro que não tinha, antes só tinha o Hospital Paulista, que é aqui do lado, particular, tá? E o SEMA, particular, e o IMONG na Angélica, particular. Não tinha serviço particular de otorrinolaringologia. Então a escola foi pioneira e eu fui durante 4, 5 anos o preceptor do pronto-socorro. Então tinha alguma bucha, alguma encrenca muito grande, me bipavam, era a época do bipisauro, então eu vinha para cá para resolver. E para e passo a isso eu fiz, né, formação em cabeça e pescoço, do qual eu fiquei 7 anos fazendo, com os professores Paulo Pontes, Luiz Carlos Gregório, Márcio Abrão e Onivaldo Cervantes, e a gente conseguiu em 92 o título de especialista numa prova feita em 91 em Pousada do Rio Quente. Em nenhum desses momentos eu parei de treinar. Tá? Então, o local para eu ter contato com o aluno é no treino. Porque lá eu não sou professor, eu sou igual a ele, eu estou treinando com ele. Então lá a gente via a situação difícil econômica dos alunos, você via aqueles que tinham mais chance de se desenvolver, de treinar e de ser um excelente profissional. Então, continuo treinando até hoje, tanto é que eu tenho uma placa no ginásio da escola, uma de 30 anos treinando, já está na de 40 anos treinando, e agora eu quero quebrar o recorde de 45 anos treinando para continuar tendo contato com os alunos. E a partir de 98, 2001, 2002, eu criei uma mentoria, se é que pode ser chamada assim, então pegava os alunos com maior dificuldade e com maior interesse e sempre levava para trabalhar comigo no sábado de manhã, que eu sei que não estava afetando o horário desses alunos, nem nada, e davam dinheiro, tá, para eles me auxiliarem em cirurgia e me auxiliarem nos exames. Então, eu pesquei vários alunos que hoje foram prestar otorrino, viraram otorrinolaringologistas. O mais recente é o Irã Gasparim, tá, um excelente judoca, entrava no intermédio e tinha contagem para saber quanto tempo ele ia ganhar a luta. Tá? Hoje já está formado otorrinolaringologista, mas está comigo desde o segundo ano, fez PIBIC, tá? A Aline, que também está agora lá. Então, é um local que a gente tem um contato para tentar trazer essas pessoas. Tá? O local chama-se Atlética. Tá? Então, é no esporte que você vai conhecer e vai ver. O resto depende do docente. Eu fiz meu mestrado e doutorado, acabei meu mestrado em 92, meu doutorado em 96. Fiquei vindo aqui no ambulatório
espontaneamente, de 96 até 2003, quando teve o primeiro concurso. Tá? Entrei no concurso, sou professor adjunto do departamento de otorrino, infelizmente chefe. Por que eu falo infelizmente? Porque é um cargo que tem muita responsabilidade da disciplina de otorrino-pediatria. Então a gente corre atrás de um monte de coisas que eu não posso só depender do Hospital São Paulo ou só do governo federal para me dar as melhores condições de atendimento para o paciente. Então a gente organiza evento, cursos, tá, para tentar aferir ganhos e jogar todos esses ganhos para melhorar o sistema de atendimento dentro da otorrinolaringologia pediátrica e da otorrino de uma maneira em geral. Uma mensagem que eu gosto de passar sempre: acredite em você, tá? Não tem barreira, não tem dificuldade que seja intransponível, tá, ok? Então, aquilo que você acredita, aquilo que você pretende buscar e coloca como foco principal, tá, é o que vai te mover, tá? E é o que vai te fazer enfrentar todas as dificuldades. Hoje eu falo que se eu tivesse de nascer de novo, eu nascia com o mesmo pai, com a mesma mãe, porque todas as dificuldades que eu tive na infância me levaram a ser o que eu sou hoje. E não tenho a mínima vergonha de falar, tá, que filho de pai com primário e mãe com ginásio, quando eu enterrei meu pai, eu acho que foi em 98, em cada alça do caixão tinha um filho formado. Então meu pai cumpriu a função e eu espero que eu possa cumprir a função com os meus filhos e com os outros 600 filhos que eu tenho aqui dentro da escola, que são os alunos, tá? A gente está sempre à disposição, com os outros 28 filhos que são os nossos residentes, tá? Mais 3 filhos que são os nossos fellows e os nossos pós-graduandos, que a gente tenta dar o caminho e mostrar o que é uma vida acadêmica, o que é fazer um mestrado, o que é fazer um doutorado, tá? O que é uma linha de pesquisa, onde que ele corre atrás de fontes para poder galgar e crescer, tanto na parte acadêmica quanto profissionalmente. Tá? Não sei se eu sou o dono da verdade, isso a gente está longe de ser, mas o foco que a gente sempre busca é estudar, aprimorar seu conhecimento, melhorar sua técnica para oferecer o melhor para o paciente. Tá? E o nosso paciente aqui é paciente SUS. Tá, okay? Ele muitas vezes não tem dinheiro nem para vir de ônibus aqui até o otorrinopediatria. Então, com o capitaneio do professor Luque, já falecido, a gente foi o pioneiro aqui na escola em criar o primeiro centro do respirador oral. Então, nesse centro, o paciente chega, ele é atendido pelo otorrino, é atendido pelo pediatra, pelo alergista, já passa no ortodontista, dentista, já faz a fonoterapia se for necessária e a fisioterapia com um único bilhete de passagem. E hora que ele sai, os propagandistas de remédio, quando entram no otorrinopediatria, a primeira coisa que eu falo: olha, você encheu o meu armário de amostra? Se você não encheu o meu armário de amostra, pode virar as costas e sair. Eu não quero nenhuma vantagem, mas eu quero que pelo menos esse paciente com dificuldade possa chegar no ambulatório, se sentir acolhido, se sentir tratado e ter a certeza que aquele tratamento que eu ministrei para ele, ele vai ter condição de fazer. Porque se ele não tem dinheiro para comprar ônibus, você acha que ele vai ter dinheiro para ir na farmácia? Provavelmente não. Então é dever da gente, que tem um pouquinho mais de esclarecimento, tentar juntar essas coisas para oferecer o melhor para o paciente. Tá? Para finalizar, tive a oportunidade, eu acho que todos os meus grandes amigos acabam indo para o caixão, e eu acabo vestindo, trazendo o caixão até aqui a sala do Lemos Torres. Tive uma experiência ímpar com o Manuel Girão, que é meu colega de turma, tá? E durante toda a pandemia, com todas as comorbidades que ele tinha, ele não faltou um dia aqui na pandemia. Tivemos movimentos maravilhosos, o voluntariado, que os alunos saíram daqui da cadeira e foram até a comunidade fazer campanha de vacina, de higiene, distribuição de material que foi doado pelas empresas particulares. Então a gente dinamizou isso daí. Tá? Tivemos a chance também de tentar ajudar na coleta dos exames que a Nancy lá, eu peguei o meu R1 de otorrino, quem que é o melhor cara para enfiar o cotonete no nariz de alguém? Algum otorrino. Então a gente ajudou a Nancy na coleta dos exames e estamos aqui à disposição para trabalhar e para ajudar e cada vez mais engrandecer. A Escola Paulista de Medicina, todo mundo separa, mas eu não vejo separado
SPDM, Hospital São Paulo, tá? Porque se não fosse o Hospital São Paulo, eu não ia ter cenário nem ambulatório para atender os meus pacientes. E se não fosse a Escola Paulista de Medicina, tá? A gente não ia ter docente para ensinar a gente a trabalhar nesse cenário. Então, este binômio tem de funcionar ativamente. Hoje me dói o coração de ver a situação precária que se encontra o Hospital São Paulo. Eu sei que a pandemia ajudou muito, mas estamos tentando buscar maneiras de ajudar e cooperar para a melhoria, tanto do ensino na Escola Paulista, quanto do atendimento e o cenário de aprendizado do aluno na SPDM. Tá? Muito obrigado a todos. Eu não sei o que eu estou fazendo sentado aqui, porque eu acho que tem pessoas mais trabalhadoras e correntes. E só tenho uma última mensagem para falar. Tacatá.